Oi pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal. No vídeo de hoje vamos fazer esse barrado. No meu pano de prato, que mede 45 por 75, coube apenas dois desenhos e ficou um quadradinho aqui no meio. Para cada desenho desse, eu preciso de 12 quadradinhos. Vamos conferir aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Então, 12 mais 12, 24, mais 1, 25. Você fazendo 25 quadradinhos no seu pano de prato, você vai ficar com o seu barrado exatamente igual está aqui, tá bom? E aí, deixa eu te passar uma dica na hora de você fazer o seu caseado. Olha esse aqui, ó. Esse aqui é aquele mais tradicional, que é o espacinho é menor, tá vendo? Já nesse aqui, eu deixei um espaço maior, que é justamente para o barrado ficar assim, ó, bem, como é que eu vou dizer? Não ficar encolhido, tá? Porque se eu tivesse feito o caseado pequenininho assim, com certeza ele teria ficado todo encolhidinho. Assim, o desenho não ficaria bonito, certo? Então, preste atenção na hora do caseado para você deixar um espacinho maior do que o que você costuma deixar. Olha só, a diferença é pouca, mas tem aqui, ó, a diferença, certo? E qualquer dúvida você já sabe, deixa aqui nos comentários que eu vou te ajudar. Eu vou usar uma linha de tex 378 e a agulha número 2. Essa daqui, ó. O meu caseado, ele tá pronto. Ele foi feito com três correntes de separação. Na parte do canto tem seis correntinhas e o link do caseado tá na descrição. Eu fiz essa marcação aqui e vou te explicar agora. Primeiro, você coloca o seu pano de prato do avesso, assim, e vamos contar aqui do primeiro quadrado. Um, dois, três, quatro e cinco. No ponto do caseado do quinto quadrado, você coloca aí uma linha, só para marcar, tá? Do jeito que eu fiz aqui, ó. Eu vou começar o barradinho daqui. Então, eu vou fazer a laçada. Venho aqui onde eu fiz a marcação. Vou deixar ela aí e vou tirar só no final. Faço aqui um ponto baixíssimo e agora eu trabalho nove correntes. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Vou pular dois quadrados, o primeiro e o segundo. No ponto do caseado do segundo quadrado, eu entro e faço um ponto baixíssimo. Assim. Deixa eu fazer de novo aqui, porque repuxou a linha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Entro aqui e faço o ponto baixíssimo. Faço três correntes. No próximo ponto do caseado, eu entro e faço um ponto baixo. Assim. Essas três correntinhas que eu acabei de fazer equivale a um ponto alto. Então, eu vou virar o pano de prato aqui pro lado direito. Vou fazer a laçada e aqui dentro eu trabalho pontos altos. Vamos contando. Eu vou colocar aqui dentro 18 pontos altos, tá? 2, 3, 4. Nossa. Pronto, completei aqui, ó, 18 pontos altos. E agora, o último ponto alto, eu vou fazer aqui, ó, no pontinho do caseado, onde tem a marcação. Então, eu entro aqui e faço um ponto alto. Então, com esse, tem 19. E contando com as três correntinhas aqui do início, que eu falei que equivale a um ponto alto, eu tenho 20 pontos, certo? Venho aqui no próximo ponto do caseado. E faço um ponto baixo. Faço três correntes. Venho aqui no próximo ponto do caseado e faço um ponto baixo.
Vou virar aqui pro avesso. Faço quatro correntes. Uma, duas, três e quatro. Laçada. Eu vou pular o primeiro e o segundo ponto. Aqui no terceiro, eu faço um ponto alto. Quatro correntes. Pulo um e dois no terceiro, um ponto alto. Quatro correntes. Pulo o primeiro e o segundo no terceiro, um ponto alto. E vou fazendo assim até chegar ali no último pontinho. Um, dois, venho aqui no terceiro e faço o ponto alto. Aqui, deixa eu te mostrar. Eu tenho, ó, um ponto alto aqui e as três correntinhas que equivale a um ponto alto. Então, eu trabalho as quatro correntes e no ponto do caseado, bem aqui, ó, eu entro e faço o último ponto. Venho no ponto do caseado próximo e faço um ponto baixo. Assim, uma, duas e três correntes no próximo ponto do caseado, um ponto baixo. Antes de continuar, deixa eu te mostrar aqui a quantidade de quadradinhos. Vamos arrumar os pontos. Você puxa aqui, ó, para organizar esses pontos altos dentro da argola de nove correntes. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete quadrados, tá? Vou virar aqui para o lado direito. Venho aqui, faço a laçada e em cima desse ponto alto aqui, eu vou fazer um ponto alto. Dentro do espacinho de quatro correntes, eu vou colocar cinco pontos altos. Um, dois, três. Quatro e cinco. Faço uma corrente e aqui no próximo espacinho eu vou fazer cinco pontos altos. Dois, três, quatro e cinco. Uma corrente no próximo espaço, cinco pontos altos. Dois, três, quatro e cinco. Uma correntinha e passo para o próximo espaço. Então, dentro de todos esses espacinhos, eu vou colocar cinco pontos altos, dividido por uma corrente. Cheguei aqui no final, ó, fiz os cinco pontos altos dentro do espaço e aqui, ó, na direção das três correntes, bem aqui, eu vou fazer um ponto alto e o último ponto é aqui no ponto do caseado. Ó, fica exatamente igual a esse lado. Tá vendo, ó? As três correntinhas e o ponto alto em cima do ponto alto, que no caso desse lado é as três correntes, entendeu? Venho aqui no próximo pontinho do caseado e faço um ponto baixo. Agora, eu vou cortar a minha linha, porque a próxima carreirinha, que é de pipoca, eu vou fazer na cor branca, para dar o destaque aqui do barrado, tá? Então, eu corto a linha, trago essa linha aqui pro avesso, ó, no pontinho do caseado mesmo. É só trazer ela para cá e aí depois eu faço o arremate lá pelo lado do avesso. Vou arrumar aqui os pontinhos, assim. Fica assim por enquanto. Pego a linha branca. Vou fazer a laçada. O mesmo tex, eu tô usando o mesmo tex de linha.
E aí, eu vou pegar pelo lado direito do pano de prato. Aqui, ó. Não vou virar pro avesso, não. Eu vou entrar nesse ponto aqui do caseado. Entro aqui. Faço um ponto baixíssimo para prender a minha linha. E vou fazer quatro correntes. Uma, duas, três e quatro. Faço a laçada. Aqui, nos pontos altos que estão dentro do espaço, que é cinco, né? Vou até separar aqui, ó, para você visualizar bem. Ó, um, dois, três, quatro e cinco. Então, eu vou pegar no terceiro, que é exatamente o pontinho do meio. Terceiro ponto, eu vou fazer sete pontos altos. Um, todos no mesmo espaço. Dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Vou soltar a linha, pegar no primeiro ponto alto que eu fiz, pego a linha que eu soltei e trago para cá, formando a pipoca. Agora, eu faço quatro correntes, venho aqui, ó, nesse espacinho da correntinha aqui de separação e faço um ponto baixo. Uma, duas, três e quatro correntes laçada. No terceiro ponto aqui desses cinco, eu vou fazer de novo sete pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Solto a linha, né? Acabei de soltar. Pego aqui o pontinho primeiro que eu fiz, pego a linha que eu soltei e trago para cá. E aí fecho formando a pipoquinha. Faço uma, duas, três e quatro. Aqui no pontinho do na correntinha de separação, eu faço um ponto baixo. Uma, duas, três e quatro. E aí, eu vou repetir a mesma coisa em todos os bloquinhos. Vai ficar desse jeito. Ó, vou fazer em todos. Chegando aqui no último, eu volto com vocês. Pronto, fiz aqui, ó, a última pipoquinha no terceiro ponto dos cinco pontos que estão dentro do espaço, tá? Fiz as quatro correntinhas e agora eu vou pegar aqui, ó, no ponto do caseado. Aqui, vou fazer um ponto baixíssimo e uma correntinha para prender. Vou cortar a linha, porque a última carreira é no amarelo. Corto, deixo aqui, depois eu faço o arremate sempre pelo lado do avesso. Volto com o amarelo. Vou fazer aqui a laçada. E aqui, ó, no ponto do caseado, eu vou entrar e prender a minha linha. Então, a linha branca tá saindo aqui, ó, nesse pontinho do caseado, eu pego nesse aqui, no próximo, tá? Pelo lado direito. E aí, eu vou fazer um ponto baixo. Vou fazer aqui um ponto alto aqui dentro do espacinho das quatro correntes. Feito o ponto alto, vou virar assim para facilitar. Eu vou fazer aqui quatro laçadas na agulha. Uma, duas, três e quatro. Vou entrar nesse ponto alto aqui, que foi onde eu saí com as pipoquinhas, que é no terceiro ponto, aqui no amarelo, ó. Eu entro desse lado e saio desse outro lado. Pego a linha. Levanto como se fosse um ponto alto. E aí, eu vou tirando de duas em duas, ó. Desse jeito. E ele vai ficar na altura do ponto alto que eu fiz, certo? Vou segurar assim, ó. Dentro desse espaço aqui das correntinhas na cor branca, eu vou trabalhar pontos altos. Um, dois, três. E quatro. Faço duas laçadas aqui no meio da pipoquinha. Eu entro aqui
duas laçadas, entro aqui, ó, e saio na parte de baixo da pipoca. Faço um ponto alto duplo e o segundo dentro da pipoca. Agora eu faço uma, duas, três, quatro correntes, entro aqui na primeira e na segunda laçada do ponto e faço um ponto baixo. Duas laçadas, de novo, dentro da pipoca, eu faço dois pontos altos duplos. Dentro do espacinho aqui das quatro correntes do outro lado, eu vou fazer quatro pontos. Dois, três e quatro. Agora eu vou fazer três laçadas na agulha, apenas três, tá? Esse aqui eu fiz quatro laçadas porque o espaço é maior, mas os demais eu vou fazer com três laçadas. Um, dois, três. Venho aqui, ó, desse mesmo ponto, que é o terceiro ponto aqui dos cinco, eu entro desse lado e saio desse lado. Levanto a linha como se fosse um ponto alto. Tiro a primeira, a segunda, a terceira e fecho. Agora eu venho, ó, nesse ponto baixo, na linha branca, entro aqui e faço um ponto baixo. Uma, duas, três laçadas. Venho aqui na próxima pipoquinha, no terceiro ponto, eu entro desse lado e saio desse. Pego a linha e vou tirando de duas em duas laçadas, até fechar. Fechou, você faz a laçada, entra aqui no espacinho das correntes e trabalha quatro pontos, pontos altos. Um, dois, três e quatro. Duas laçadas aqui no meio da pipoquinha. Você entra e faz o primeiro ponto alto duplo. Agora o segundo. Quatro correntes. Pega aqui, ó, no primeiro, na primeira e na segunda laçada e faz um ponto baixo. Duas laçadas, volta aqui dentro da pipoca, no mesmo espaço, e faz um ponto alto duplo. O segundo. No espaço das quatro correntes, eu trabalho quatro pontos, pontos altos. Um, dois, três e quatro. Terminou o quarto, você vai fechar aqui o Vzinho, ó, esse ponto alongado. Uma, duas e três. Eu entro aqui nesse mesmo ponto que eu fiz, ó, desse lado e saio do outro. Pego a linha, levanto e vou tirando, ó, de duas em duas laçadas. Terminei, eu venho aqui no ponto baixo, na linha branca, entro e faço um ponto baixo. Antes de passar aqui para as correntes, eu já faço o primeiro ponto dessa pipoca. Uma, duas e três. Entro desse lado e saio do outro, certo? Levanto a linha, tiro a primeira, a segunda, a terceira e fecho. Agora sim, faço a laçada, venho aqui nas correntinhas e vou repetir tudo de novo. Primeiro, os quatro pontos altos. Três e quatro. E aí, eu vou fazer aqui, ó, os dois pontos altos duplos dentro da pipoca. O segundo. Faço as quatro correntes. Entro aqui na primeira e na segunda laçada e faço um ponto baixo. Duas laçadas. Entro aqui na pipoquinha de novo. E faço o primeiro, o segundo ponto. E aí, eu venho nas quatro correntes e trabalho quatro pontos. Dois, três e quatro. Terminou uma, duas, três laçadas. Eu já vou fechar aqui, ó, o pontinho em relevo, né?
dessa pipoca. Então, eu entro sempre desse lado e saio do outro. E aí, eu seguro assim para facilitar e vou tirando aqui de duas em duas laçadas. Fechou, você vem no ponto baixo, faz um ponto baixo e já faz o pontinho aqui dessa pipoca, ó. Entendeu? E aí você vai fazendo assim até chegar lá no finalzinho, que eu vou voltar com vocês para a gente fazer o último, que é esse aqui, que é um pouquinho diferente. Você viu, né? Que eu fiz esse ponto aqui mais alongado. E olha só, ele tá meio encolhidinho, parece que tá errado, mas não. É só você arrumar os seus pontinhos agora, ele vai ficar assim, ó. Certo? Então, nesse último, como eu já falei, eu volto com vocês. Aqui, ó. Pronto, já cheguei aqui no final. Ó, deixa eu te explicar. Aqui eu fiz os pontos altos duplos dentro da pipoquinha. Agora, aqui no espaço das quatro correntes, eu vou fazer os pontos altos, que é a mesma quantidade daqui, ó, desse início. Ó, um, dois, três, quatro pontos. Um, dois, três e quatro. Então, antes de finalizar aqui, ó, o último pontinho, eu vou fazer uma, duas, três e quatro laçadas. Vou entrar aqui no pontinho abaixo da pipoca e vou tirando de duas em duas laçadas. Uma, duas, três, quatro e a última. Fechou? Você faz a laçada de novo. E aqui, ó, no ponto do caseado, bem aqui onde tá saindo a linha branca, você entra e faz o seu último ponto alto. Vem aqui nessas correntinhas do final e conta aqui de baixo. Uma, duas, três. Na terceira, você entra e faz um ponto baixo, uma corrente e vou cortar a linha. E aí é só fazer o arremate pelo lado do avesso. E está pronto aqui o primeiro desenho do barrado. Deixa eu tirar essa linha aqui da marcação para a gente visualizar melhor. Tirei, e aí eu venho aqui, ó, nesse pontinho do caseado, trago essa linha aqui para trás, vou puxar para esconder o nozinho. Essa branca aqui também posso trazer aqui para trás. Nossa, que dificuldade, hein? Ó. E aí, você vai pegar em todos esses pontinhos aqui, ó, em todos esses ponto picô e puxar aqui pra cima, ó. Que aí ele se organiza e vai ficar desse jeito, certo? E para fazer o próximo desenho, não tem erro. Você vai repetir tudo que eu te mostrei aqui. Então, eu vou apenas fazer a marcação junto com você e você segue fazendo o próximo desenho. No meu pano de prato, que tem a medida de 45 por 75, cabe apenas dois desenhos desse, tá? E sobra um aqui no meio, que é a divisão, para eles não ficar um em cima do outro. Então, veja bem, coloco aqui, ó, pro lado avesso. Aqui. Vou pegar essa mesma linha da primeira marcação e vou contar aqui os pontinhos, ó. Esse primeiro quadradinho aqui, eu vou pular ele, eu não vou usar, certo? Ó, esse ponto do caseado é onde eu finalizei aqui o desenho. Então, eu pulo esse quadrado e começo contando desse. Um, dois, três, quatro e cinco. Então, no ponto do caseado do quinto quadrado, eu entro com a linha aqui e faço a marcação. Somente para mim saber de onde eu começo aqui o próximo desenho. E aí, eu vou pegar a linha amarela, vou prender aqui com o ponto baixíssimo, fazer as nove correntes, prender aqui no segundo. No ponto do caseado do segundo quadrado,
E aí eu começo tudo de novo, as três correntinhas, ponto baixo, vira, faz os pontos altos e você segue até o final fazendo o seu desenho. Se você tiver qualquer dúvida, é só voltar aqui nesse primeiro desenho e fazer tudo que eu te mostrei nele, certo? E mesmo assim, qualquer dúvida que você tenha, é só deixar nos comentários que eu vou te ajudar. Pronto, já fiz aqui, ó, o segundo desenho, já até cortei a minha linha, mas eu deixei um pedacinho bom aqui pra gente fazer o último ponto, que é esse aqui, ó. Esse é maior. Então, esse aqui é com quatro laçadas na agulha. Eu trabalhei dentro do espaço quatro pontos altos, agora uma, duas, três e quatro. Venho aqui, ó, no pontinho da pipoca, o pontinho que tá abaixo da pipoca, e levanto a linha e vou tirando de duas em duas laçadas. Pronto. Feito isso, eu faço um ponto alto dentro ainda do espaço das quatro correntes. E agora sim, eu venho no ponto do caseado aqui, ó, e faço um ponto baixo. É só cortar a linha e fazer, ó, uma correntinha para prender. Fiz os arremates de todos, falta só esse último aqui. E olha só, vai ficar assim. E aí você arruma os seus pontinhos. Olha só que gracinha. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.